TV Conchilha essa semana não vai falar de esportes ou vida noturna. A gente está em um lugar especializado em beleza e cuidado masculino. Um lugar onde o homem se sente à vontade para cuidar da aparência. É um espaço voltado para os homens, pensado de homem para homem, onde tem atendido o público masculino. Muitos curiosos vêm para ver o espaço, onde tem videogames, tem lutas ao vivo, músicas. O Arena ela tem uma estrutura já com 6 barbeiros, depilação, massagem. Temos a sala VIP, que é a sala do noivo chamado, onde tem pacotes para noivo, dia do noivo. Bom, inicialmente a nossa matéria vai focar no cabelo e a gente vai aproveitar que está aqui na barbearia, recém-inaugurada aqui na cidade, e vai dar um trato aqui no cabelo. Eu já deixei o cabelo grande exatamente para isso. E quem vai me ajudar aqui é o Miguel, que já corta cabelo há muito tempo. Miguel, quais são os serviços que a barbearia aqui trata em relação a cabelo? A cabelo nós temos a higienização, temos a hidratação também. Temos os penteados que a gente usa na nossa espumada e os óleos também para hidratar o cabelo. E temos barba também, barba modelada, barba pigmentada. No momento os clientes estão chegando pedindo rasoparte, né? Que é um corte baixado nas laterais com os riscos e também fade. E a galera chega com o celular e pedindo realmente corte de jogadores, de Neymar. Eu vou lhe pedir que você faça um corte discreto para mim, porque eu, às vezes eu faço umas matérias mais formais. Qual você me sugere? Vamos fazer um social, valorizando a mecha, né? Valorizando aqui a franja. Dá para sair um corte legal aqui, só na prática. O piauiense, o homem com os Teresinos, ele é mais moderno ou ele é mais formal no corte de cabelo? Mais moderno. Aqui até as pessoas assim que, sei lá, com seus 40 anos estão pedindo já um rasoparte, um fade, uma lateral bem raspada. Finalizado, ficou ótimo, aprovado, Miguel, muito obrigado. Eu queria que você me dissesse uma coisa, me respondesse uma curiosidade. Que pomada foi essa que você passou? Essa aqui é uma pomada que a gente temos aqui na Arena, sabe? É marca dela, a gente tem aqui uma marca da Arena. É uma pomada para finalizar, e ele hidrata, entendeu? Ele dá brilho no seu cabelo e sustenta o penteado. Do cabelo para a pele. Eu vou conversar agora com uma consultora de beleza e ela vai me dar umas dicas ótimas para os homens e também para as mulheres falarem para os homens, que isso é importante porque homem às vezes não tem cuidado, então ela vai dar dicas ótimas. Antes de mais nada, qual é o principal cuidado que o homem deve ter com a pele? Então, um dos maiores principais cuidados, eu vi que você já arrumou o cabelo, veio perfeito, então eu tenho um produto que assim, é bem prático, dá para cuidar da pele, do cabelo e da barba com um produto só. Esse aqui, no caso, ele faz o tratamento do teu cabelo, porque ele dá para você tomar um banho completo do cabelo, corpo e barba. Por quê? Ele é um só para tudo. Você usa ele para lavar o cabelo, para tomar banho e principalmente para lavar a barba, porque ele hidrata o fio da barba. Para homens que têm barba, né, que agora está muito em alta isso também. E assim, além dele hidratar o fio da barba, deixa bem emoliente, macio, brilhoso e principalmente com aquele aspecto bem sedoso e penteado. Não fica aquele fio, né, mal cuidado. Hoje o mercado pro homem, ele exige realmente a praticidade. Então o homem, ele busca produtos que sejam mais fáceis de ser utilizados no dia a dia, que ocupem menos espaço e que possam ser levados, por exemplo, para a academia ou para uma viagem, sem ter que ter aquele volume excessivo de produtos. Em relação à pele? Existem loções corporais como essa, que ela hidrata por até 48 horas, só que ela tem um toque seco. Não deixa aquele aspecto pegajoso e, o que é melhor, não gruda nos pelos. Porque uma das maiores reclamações que o homem tem é que o hidratante gruda no pelo e aí fica melado e não seca e acaba nem absorvendo. Tem muitos produtos que têm um protetor solar com outros elementos que só trazem benefícios. Então você pode
proteger a pele e também trazer também saúde. Uma das maiores reclamações, não só dos homens, mas das mulheres também, é que a maioria dos protetores solares, eles têm uma textura muito oleosa. Agora imagina isso para um homem, né? Porque o homem geralmente detesta a pele estar oleosa, se sente logo pegajoso, se sente logo mal, né? E aí já acaba nem usando, vai ficando ali na pia, no guarda-roupa, o protetor, e não usa. E hoje em dia a gente tem produtos próprios para os homens, e com vários benefícios e muito fáceis de ser utilizados, porque são produtos que têm 5 benefícios, 6 benefícios em um só. Então, por exemplo, a gente tem produtos que é um protetor facial, que é antioxidante, que é muito importante o homem cuidar, porque a pele do homem, ela é muito mais agredida do que a da mulher, pelo fato dele se barbear com frequência, né? Então, ele precisa de um produto que regenere a pele dele, cuide do anti-sinais, né, que previne o envelhecimento dessa pele. Gisele, para terminar a nossa entrevista aqui, eu queria que você montasse um kit básico para os homens que estão vendo a gente e importante também para as mulheres, para elas presentearem os seus namorados, o seu irmão, o seu pai e também falarem para os amigos, para o homem passar a ter esse cuidado. Produtos básicos para o homem e que são muito usáveis mesmo, bem práticos. É como eu te disse, um 3 em 1, que chega a ser um shower gel, cabelo, corpo, rosto, né, barba. Outro produto também, um hidratante corporal, porque é importante tanto o homem procurar comprar, saber utilizar, como ser presenteado para aprender a usar o produto. Porque às vezes ele é incentivado pela mulher, né? Às vezes uso dela, mas não gosta da textura, mas usa porque ela briga para ele usar, né? O mercado nacional está cheio de produtos voltados para o homem, principalmente porque eles precisam de uma atenção maior e mais especial para ele.